Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Temporada 2020 que adentrou em 2021 já acabou, mas a gente não vai deixar de falar do time principal, ainda mais que o Atlético fez uma partida muito boa, principalmente no primeiro tempo contra o Sport. Então tem alguns pontos ainda pra gente destacar. Vamos focar naturalmente na equipe sub-23, né? Enquanto o Atlético apenas disputa o Campeonato Paranaense, ou pelo menos prioriza o Campeonato Paranaense. Mas o que eu posso trazer para vocês aqui é que a gente vai continuar falando de Nicão, a gente vai continuar falando de Thiago Heleno, a gente vai continuar falando de Santos. Então podem ficar tranquilos que a gente não vai abandonar os verdadeiros protagonistas do clube. E seguinte, antes de começar o vídeo, vou pedir, deixa o like, se inscreve no canal, fortalece aqui pra gente, porque vamos lá. Eu vou relembrar alguns lances aqui do Campeonato Brasileiro, principalmente da reta final do segundo turno. Kaiser toca para Cadu para diminuir contra o Fortaleza. Cadu cruza para Kaiser para fazer o gol da vitória contra o Goiás. Kaiser troca para Nicão, que avança e acaba marcando um belo gol contra o Atlético Mineiro. Nicão abre para Cadu cruzar para Kaiser contra o Botafogo e o lance praticamente idêntico contra o São Paulo. Kaiser cruza para Nicão para marcar contra o Sport. Isso aqui foi uma pequena procura que eu fiz, confesso que eu não me aprofundei muito, de lances que envolviam Nicão, Carlos Eduardo e Renato Kaiser. Porque eu acho que são jogadores, assim, que não estiveram tão juntos nessa reta final, mas no melhor momento do Atlético na temporada, a gente conseguiu presenciar esses três juntos em campo. Cadu como um ala, tanto pela esquerda quanto pela direita, Nicão sendo esse cérebro, sendo esse jogador criativo, sendo o cara de acelerar e desacelerar o passe, de achar uma bola mais complexa e chegar na área para finalizar também. O Nicão marcou os seus golzinhos. E o Renato Kaiser, sendo esse centroavante, o cara do último toque na bola, mas também um cara que sai para ajudar. Deu assistência para Nicão, deu assistência para Carlos Eduardo. Então eu vejo os três se entendendo muito bem. E é no ano que o Atlético não conseguiu ser tão produtivo ofensivamente. Isso a gente pôde ver que o Atlético foi ali entre os piores ataques do campeonato, grande parte da competição. Mas quando os três jogaram juntos, independente quem era a quarta peça, se era Jadson, como foi contra o Sport, se era Citadini, se era Canizinho, os três se entendiam muito bem. Os três se entendiam muito bem. Óbvio, existe uma chance do Nicão não permanecer no clube? Existe essa chance. Todo mundo sabe que o Nicão é um jogador que já pensa em deixar o Atlético tem um tempinho. Mas para a temporada 2021, temporada 2021, eu não vejo um Atlético sem esses três caras jogando juntos. Óbvio, vários jogadores vão se desenvolver, vários jogadores vão crescer na disputa do Campeonato Paranaense, mas, pô, olhando pra frente, cara, você ter a capacidade de movimentação do Carlos Eduardo, que é um cara que cada vez joga melhor por dentro. O Vitor Machado, inclusive, é um dos donos dessa teoria que o Carlos Eduardo só joga bem no corredor. Isso cada vez está mudando. Carlos Eduardo participou de alguns lances ali contra o Grêmio, saindo da marcação e abrindo espaço para outros companheiros entrarem na área para finalizar e tudo mais. Decidiu o jogo contra o Ceará por dentro. Ontem quase marca um golaço contra o Sport. Aí se o Carlos Eduardo mete aquele gol, rapaziada. Aí se o Carlos Eduardo mete aquele gol. Meu Deus do céu, ia ser uma pintura absurda. Então a gente vê um Carlos Eduardo sempre muito participativo, nem no seu pior momento do Atlético ele deixou de ser participativo. Mais efetivo, consegue transformar as chances que ele cria em lances muito perigosos, em assistências, em chances criadas para os seus companheiros acabarem chegando para finalizar. Então vejo o Carlos Eduardo pronto, pronto, assim. O Atlético saiu de um Rony para um Carlos Eduardo. Em algum momento, essa disputa foi muito desnivelada. A gente tinha um Rony jogando pra cacete em 2018, reta final de 2018 e 2019, e o Carlos Eduardo começou muito mal. Mas ele foi equilibrando, cara. Ele foi equilibrando. O poder de decisão do Carlos Eduardo em alguns jogos é maior que do Rony. Eu não tô falando que o Rony é pior que o Carlos Eduardo. Tô falando questão de poder de decisão. Algumas características ali, eu acho que o Carlos Eduardo acaba se sobressaindo. Eu acho que a gente precisa valorizar mais um jogador que pode não ser tão técnico, pode não ser tão habilidoso, mas é raçudo, é inteligente, é associativo, é participativo. Então, todos os jogadores têm seu lado bom e seu lado ruim. E o Cadu também
às vezes compensa a falta de técnica com muita dedicação, com muita entrega, com muita participação no jogo. É um cara que recompõe muito bem do trio, é o cara que mais ajuda o time defensivamente. Então acho que vale destacar a importância do Carlos Eduardo nesse atual time do Atlético. Falando um pouquinho do Renato Kaiser, vou deixar o Nicão por último, porque é a cereja do bolo, né? O craque, o ídolo da torcida. Falando um pouquinho sobre o Renato Kaiser, é um jogador que perdeu espaço nessa reta final e a gente não consegue entender por que o Renato Kaiser perdeu esse espaço. Contra o Sport ficou claro, é um jogador que não desiste, é um jogador que luta até o final, é um jogador que pode tanto fazer esse centroavante, esse cara da área, mas pode ir para os lados também. Ontem deu uma assistência, já tinha dado assistência para o Cadu contra o Fortaleza, já tinha dado assistência para o Nicão contra o Atlético Mineiro. Então, naquele centroavante paradão, o português ainda, acho que está conhecendo o elenco, criou um estigma ali do Renato Kaiser ser o centroavante. Não é isso. Em alguns momentos, o Renato Kaiser foi o centroavante e foi anulado por zagueiros. Por exemplo, lembro o jogo contra o Ceará, Renato Kaiser ficou no bolso do Luiz Otávio. Mas é um jogador que tem capacidade para atuar fora da área, é um jogador que tem capacidade para criar jogo, para te gerar jogo. Então não vamos ficar na cabeça que o Renato Kaiser é aquele centroavantão tradicional que só vai empurrar a bola para dentro, porque não é, cara. Renato Kaiser passou mais tempo da sua carreira sendo um jogador de movimentação, um segundo atacante, um jogador de lado, do que propriamente dito um centroavante. Então tomaria muito cuidado para não estigmatizar um jogador que tem tanto talento, como é o caso do Kaiser. E principalmente valorizá-lo. É um jogador que, porra, a gente lembra que gol da vitória contra o Goiás, gol da vitória contra o Fortaleza, gol da vitória contra o Flamengo, fez gol contra o Botafogo, fez gol em vários jogos assim, e foi importante, como eu falei, como eu consegui relembrar aqui, dando assistências também. Então acho muito legal a gente destacar que às vezes o Nicão pode ser referência nesse trio, às vezes o Cadu pode ser referência. Às vezes o Nicão pode ser ponta direita, às vezes o Kaiser pode ser ponta esquerda. Então, esse trio, quanto ele tiver mais entrosado ainda, acho que já existe um entrosamento natural, mas quando ele tiver mais entrosado ainda, essa troca de posição entre os três pode ser ainda mais benéfica para o Atlético. Obviamente, se a gente mantiver o Nicão para a próxima temporada, existe o risco, informando, ainda não existe proposta oficial pelo Nicão. Vamos torcer para que essa proposta nem chegue, sabe? Deixa lá. Não precisa de proposta, não. Vamos manter o Nicão. Chegou a hora de falar dele, né? Acho que é o grande nome do Atlético na temporada, principalmente na parte ofensiva. Acho que no time ainda dá para disputar com o Thiago Heleno, com o Santos, com o Abner, mas na parte ofensiva, disparado o grande nome do Atlético. E, cara, foi um jogador que eu acho que em 2020/2021 cresceu muito o senso de protagonismo. A bola passava mais pelo Nicão, o Nicão voltava muito para buscar jogo. Em vários jogos, eu vi torcedores aqui criticando nas lives e tudo mais, que o Nicão não aparecia para finalizar ou não dava uma assistência, mas o Nicão era o cara da pré-assistência, o Nicão era o cara que, por, lançava um companheiro em capacidade de cruzar uma bola, sabe? Como eu relembrei aqui dois lances contra o Botafogo contra São Paulo, o Nicão deu uma acelerada pro Cadu no corredor, algo que falta. Acho que o time ainda não aciona tanto o Carlos Eduardo quanto ele pode entregar. Se botasse o Carlos Eduardo para correr mais, o time poderia entregar mais. E o Nicão tem esse mérito de botar sempre o Carlos Eduardo no jogo. E dois lances que viraram gol contra o Botafogo e São Paulo. Lances praticamente iguais. Gols do Kaiser, inclusive. Então acho que o Nicão virou um jogador mais completo. O Nicão virou um jogador mais inteligente. O Nicão virou um jogador mais maduro. Um jogador mais confiável, assim. Porque, naturalmente, quando você tem muitos jogadores de qualidade na sua equipe, você acaba dividindo a responsabilidade. E dessa vez, você tinha um Carlos Eduardo chegando de maneira contestada ali do Palmeiras, demorou para engrenar. Um Renato Kaiser sendo um jogador que também tinha ali suas observações a se fazer, sabe? Então o Nicão era o cara e assumiu muito bem esse papel. Tomara que fique, tomara que permaneça, tomara que continue ajudando o Atlético, porque é um jogador. É a cereja do bolo, assim. Carlos Eduardo é muito esforçado, Renato Kaiser é muito esforçado, o Canezinho é muito esforçado. Você tem vários jovens aparecendo, mas o Nicão é a cereja do bolo e a gente não pode negar isso. Então, cara, Nicão, se for por falta de pedido, fica aí, ajuda a gente. Você, torcedor, deixa seu comentário aqui pro Nicão ficar. Se vocês não sabem, constantemente alguns jogadores assistem o canal, então vai que o Nicão tá assistindo esse vídeo. Deixa aqui nos comentários quanto você quer que o Maicon fique no Atlético.
e que esse trio continue rendendo bem, rendendo frutos. Eu acho que o Atlético ganha muito quando esses três estão juntos em campo. Quando não estão juntos, perde um pouquinho. Mas o que eu posso dizer para vocês é: sou um dos caras que defende de verdade o trio NKC. Boto muita fé para esses caras continuarem ajudando, colaborando e sendo ainda mais efetivos. Porque não adianta criar chance de gol, não adianta botar o companheiro ali perto do gol ou fazer uma finalização perigosa se não virar gol. O Atlético precisa ser eficiente, mas também precisa ser efetivo. Transformar chances de gol em gol. Chegou na cara do gol, tem que fazer. Por exemplo, o Nicão ontem poderia ter rolado uma bola pro Bissoli, mas eu não tô aqui pra cornetar, tô aqui pra elogiar. Vou me despedindo. Tamo junto, rapaziada. Quem puder, deixa o like. E principalmente, vamos torcer pra esse trio estar presente em 2021, porque eleva o nível do sistema ofensivo do Atlético. Ainda tem um monte de garoto pra subir ainda, então, puta que merda. Ai, expectativa alta pra temporada. Expectativa alta pra temporada. Tamo junto, Anaju, rapaziada.